Eu sei que existem dois tipos de inscritos aqui do canal. Aqueles que assistem todos os meus vídeos, adoram meu canal e sabe tudo, conhece todos os vídeos, assistiu realmente tudo. E existe aquela pessoa que está conhecendo o canal, que vê um ou outro vídeo, vê uma superficialmente. Então, é engraçado que sempre quando eu ouço pessoas que não são inscritas no meu canal falando sobre mim, é sempre o mesmo discurso. Eu conheço o Enzo, eu sei tudo sobre você. Eu comentei o outro dia no outro canal. Falei, nossa, pessoas que não conhecem nada sobre mim estão sempre falando, me criticando, né? E aí, inclusive, uma pessoa respondeu, falou assim, sim, eu conheço você, você é aquele ateu, não sei o quê. Ateu? Sabe, outra lá, o próprio que recomendou meu canal disse que eu não era um cristão, né? Então, eu não sei de onde as pessoas tiram as suas conclusões, mas não é do meu próprio canal. É de alguém que eles ouviram sobre mim, alguém contou uma mentira. Eu apoio o Bolsonaro, eu vou votar no Bolsonaro. Mas eu falo aqui durante 2 anos já, quase, que a gente está falando do Bolsonaro, que existem coisas que eu não concordo. Existem coisas que eu concordo. Parece uma guerra na internet. Ou você tá no pescoço da pessoa, ou você tá no pé. Ou você tem que apoiar 100%, ou você tem que ser contra 100%. Para mim não existe ser humano perfeito. Não tem um candidato que vai subir lá em cima e vai falar, nossa, esse cara aí, porra, ele e Jesus não faz diferença. Desculpa, mas não é assim que funciona na realidade. Eu sou o primeiro a criticar, por exemplo, Nando Moura. Eu sou o primeiro a criticar, seja ela quem for, seja o Bolsonaro, seja o MBL, seja um anarcocapitalista. E é engraçado que as pessoas me chamam de fanboy por isso. Acho que é porque o Nando Moura nunca virou e ficou xingando meu vídeo, como ele faz com esses outros canais, tipo, olho no olho, olho no olho, né? Essas histórias, não sei. E a verdade é porque eu, primeiro, eu faço de maneira honesta, eu faço de maneira sincera. Eu falo, olha, tem coisas que eu concordo, que eu acho brilhante, e tem coisas que eu discordo. É perfeito isso, né? E a pessoa acha, não, eu achei que você era um bolsominion, 100%, que apoiava ele e vai ficar cego e põe o Bolsonaro. Não, meu filho, eu sou um minarquista, você pergunta pra mim antes de fazer qualquer coisa. Não existe outro candidato que seja tão honesto quanto o Bolsonaro e tenha condições de vencer. Eu avisei em 2016 que essa seria a plataforma dele. Esse seria o motivo do qual todo mundo iria votar nele. Aí eu vejo sempre um ANCAP chamando Bolsonaro de esquerda. Aí eu vejo sempre um conservador me chamando de esquerda. Qualquer pessoa que discorda de você é da esquerda e você, na sua mente, é a direita perfeita. O Bolsonaro é direita, né? Ele não é um centro-direita. As pessoas que chamam o Bolsonaro de ultradireita, eu sempre falei, ele não é 100% a favor do mercado livre. Ele não é 100% capitalista. Os conservadores têm as suas ressalvas, né? Seja lá na questão do que for. E eu aqui sempre, sempre, em todos os vídeos aponto isso. Eu sei que você, que é meu público, me conhece. Mas eu acho muito interessante como funciona a internet. Acho que são pessoas que têm uma visão supérflua de mim, acham, ah, eu vi um punhado de vídeo deles, eu sei tudo sobre o Enzo. Nossa, e pessoas que eu conheço que veem o rosto de alguém e leem a alma, falam, eu tenho meu superpoder é ler a mente das pessoas. Aí eu falo, por que você não joga um poker aí e fica milionário? Ah, não, é porque eu sou uma boa pessoa. Olha, não existe outro capitalista que tenha pelo menos 2 dígitos de votos, tá? Nas pesquisas. Você ser capitalista é sim ser a favor do conservadorismo. O conservadorismo é sim, tá? A próxima evolução do comunismo. Não tem como o comunismo da noite para o dia se tornar libertarismo, se tornar minarquismo ou mesmo se tornar anarcocapitalismo. Existem transições. E é necessário um governo conservador. Eu falo isso para vocês. É um governo libertário não iria funcionar agora, nem teria apoio popular, iria destruir provavelmente a nação. Né? Imagina a quantidade de guerras e violência quando a marmita grátis para de chegar. Bolsonaro, eu aviso isso para vocês, é igual o Trump, é um reformista.
Quem achava que o Trump ia entrar lá dentro, ia cortar as cabeças dos democratas, ia instalar o Mercado Livre 100%, não sei o quê. É propaganda da esquerda isso. É fazer eu acreditar, não, esse cara aí é um fascista, esse cara não é racional. Um conservador, ele tenta mudar conforme ele tá vendo. O Bolsonaro tem o paradigma de que o Brasil tá envolto em violência e as pessoas não podem se defender. Eu concordo com isso, eu concordo com esse paradigma. Mas as pessoas também são sequestradas moralmente. Elas não podem fazer nada, não têm direito a nada. Você tem sim direito à livre escolha. Eu gosto de afirmar isso. Você tem sim sua liberdade de expressão e sua livre escolha. Ninguém é Deus para tomar decisão por você. O Estado não é Deus e nunca vai ser Deus para tomar uma decisão por você. O Estado não tem esse direito. E eu vou ser contra qualquer pessoa que queira colocar as mãos nos seus direitos de escolha, no seu livre-arbítrio. Não, não, eu não preciso de professores, eu não preciso de médicos, policiais e cafetões, e não sei o quê, todo mundo quer controlar você, mas são todos descontrolados, né? Dizia Planet Hemp, são todos descontrolados. Ninguém tem o controle de si próprio. É fácil controlar 10 mil pessoas, mas controlar a si próprio é muito difícil, cara. Vamos ser sinceros aqui no YouTube e perceber que a maioria, ela não critica porque ela tem medo. Eu não tenho medo. Eu posso perder todos os meus inscritos amanhã, desde que eu continue sendo sincero comigo mesmo. Desde que eu falo, olha, eu sou super a favor de diminuir os impostos, eu sou super a favor do armamento, eu sou super a favor de que o cidadão tenha direito de defesa, que você tenha direito da sua propriedade. Mas como você tem direito à sua propriedade se o Estado está invadindo ela a bel prazer, vendo o que você está fazendo na sua casa? Você lavou sua periquita hoje? Lavou sua periquita hoje? Não anda dando para ninguém, né? Não, cara, tá? Não gosto disso, eu não gosto do Estado mandando na vida de ninguém. O Estado tem que servir. E servir, e servir, e servir, e servir. Não tomar nenhuma decisão, o Estado não é pai para ensinar moralidade para você, nem mãe. Tá? Então, eu continuo sendo um apoiador do Bolsonaro, independente se você compreende ou não. O Bolsonaro é necessário no nosso tempo. É necessário o Bolsonaro para combater o comunismo. Não tem como, não tem outra via, não tem outra saída. E é assim no mundo inteiro, inteiro. Por exemplo, uma semente não vira uma árvore da noite pro dia. Ela tem que começar a crescer de algum lugar. A liberdade tem que crescer de algum lugar. Ah, e vai aumentar as minhas liberdades, o Bolsonaro? Vai. Então ótimo. Que continue aumentando, cada dia mais. E as pessoas vão ver que o gostinho de liberdade é o que eu falo. As discussões hoje do Rio de Janeiro, né, e como funciona, tudo vai mudar no futuro. Porque o que falta realmente é liberdade para o povo. O povo está amarrado, é completamente escravo. A esquerda que é proibicionista, a esquerda que proibiu as drogas, a esquerda que colocou a intervenção no Rio de Janeiro, a esquerda proibiu a prostituição, a esquerda proibiu os jogos legais. É tudo a esquerda que fez. É muito engraçado ver as pessoas chamando de mercado livre, né? Aquele que defende o mercado livre de socialista. Isso demonstra o quanto a política é ridícula no nosso país. É delirante, de verdade. A política é delirante. As pessoas não sabem o que estão falando. Se você falar direita e esquerda nos Estados Unidos significa uma coisa, se falar direita e esquerda na Europa significa outra, se você falar direita e esquerda aqui no Brasil significa: você é a favor do Lula? Ah, você é a favor do Lula, então você é a esquerda. Se você é contra, é a direita. É uma batalha muito grande pelo conhecimento, fazer as pessoas entenderem. É todo dia que alguém vem me perguntar: ah, mas eu não sabia que existe liberal socialismo. Achei que a esquerda era só comunismo. Ah, não sabia que existe libertarismo. Achei que a direita era só conservadorismo. Não, cara, tá? Existem ali coordenadas políticas. É necessário que você entenda isso. Existe a esquerda e existe a direita. Ah, aqui para vocês é diferente. Aqui é a esquerda e aqui é a direita. Existe a esquerda e existe a direita. E existem os comunitaristas e existem os liberais. Os comunitaristas acreditam em leis de moralidade. É o caso do Bolsonaro, é o caso do Lula.
Ambos são proibicionistas. Não existe diferença nesse aspecto. Aquele que defende o Lula como um liberal é retardado. Não compreende o que é comunismo, nem sabe o que é comunismo. São essas pessoas que me dão dó. É porque eu não consigo atingir elas. Mesmo elas estando inscritas no meu canal, mesmo falando meus vídeos, mesmo mostrando A mais B mais B, ela acha que o Lula é aquele liberal. O Lula é liberal, da noite pro dia. Só que ele aparece, agora eu apoio os gays. Mentira! Tem milhões de palavras homofóbicas do Lula. É que não viraliza. Ninguém tem medo do Lula ser presidente. A gente sabe que ele já era. Mas o Lula não é um homofóbico, filho de uma puta. Aí você fala, olha, eu sou a favor de direitos iguais. Ah, mas os gays são os iguais os héteros. Não no nosso país, cara. Não no nosso país. Eu sou a favor de tudo. Sempre que possa casar em cartório, que possa adotar. Que se vocês são iguais mesmo, prove. Não diga que são iguais e depois são diferentes. Eu não concordo com isso. Eu acho um absurdo. Então, sim, eu sempre fui sincero e engraçado. São sempre que tem um hater no meu canal, sempre tem alguém querendo odiar. É falando de algo que eles não entendem, que eles nem sequer sabem. Né? Me chamando de ateu, de comunista, de socialista, de mascarado. Hoje você ter sua própria opinião, hoje você raciocinar é um crime. É um crime você não fazer parte de algum grupo. E eu vou sempre bater meu pé. Ah, eu concordo com você, então eu sou nazista. Não, você tem a sua opinião. Garanto que se a gente se conhecer e ficar horas conversando uma ou outra coisa, a gente vai ter que discordar. É assim que funcionam os seres humanos. Eles não concordam em nada. Então quando eu vejo grupos, eu acho que são pessoas com medo. São pessoas que escondem a verdade, são as pessoas que escondem 100% o que pensam, para não contrariar os outros. Ah, eu vou falar aqui, eu vou falar por baixo dos panos aqui como é que funciona, nunca deixa a opinião explícita sobre o vídeo, nem comenta. Aqui eu vou comentar sobre tudo, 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 tudo. Eu acho que é uma missão, cara. É uma missão, pelo menos, fazer as pessoas acordarem. Falar, olha, o mundo não é um mar de rosas, as decisões não são sempre simples. Qualquer decisão que você toma tem sua consequência. Toda decisão que você toma tem sua consequência. Eu queria falar sobre isso no próximo vídeo. As pessoas não estão estudando. As pessoas não estudam história, não estudam geografia, não estudam geopolítica, não estudam nada. Ficam absorvendo conhecimento de pessoas idiotas na internet e não sequer refletem. Por favor, né, vamos refletir as coisas, vamos pensar um pouco, entender que existem vários aspectos. Eu sempre fui apoiador do Bolsonaro e sempre falei a mesma coisa. Eu não sou conservador. Isso significa que você tem consciência. Em vez de pegar aqui a carteira de trabalho e ficar rasgando e falando, ah, todos os políticos são iguais, é tudo da esquerda. Desculpa quem faz isso, mas não é assim que funciona a política. Política é sobre negociação, política é sobre argumentação, política é sobre diálogo, sobre debate. Política é arte. É arte. Ela desenvolve conforme o tempo. Eu sou só mais um artista nessa história, falando, olha, acho que se a gente pintar um pouco mais assim, vai ficar um pouco melhor. Você tem seu quadro? Você acha bonito? Tudo bem, eu acho que a minha visão é um pouco melhor. Não porque eu não tenho conclusão nenhuma, não porque eu tirei essa conclusão de ontem, não porque eu inventei algo, mas porque está tudo na história. Tudo já que você pensar já aconteceu. Proibicionismo já aconteceu, comunismo já aconteceu, capitalismo já aconteceu, e a gente pode avaliar o que que deu certo e o que que deu errado. E é nisso que eu quero falar no próximo vídeo. Então, até a próxima. Tchau, tchau.